Você acha que a Bianca tava falando sério quando disse que ia separar de seu pai? Tava, só que o Mogotózinho não pode deixar ela embora, não. Por quê? Porque senão meu pai vai ficar arrasado. Meu pai é amarradão nela, entendeu? O que ele vai pensar dela embora sem mais nem menos? É, ia ser difícil. É, isso é chantagem emocional que ela tá fazendo. Coitado do meu velho. O Mogotózinho, você já sacou que você tá preocupado com a saída da Bianca só por causa do teu pai? Claro. Você nunca se tocou na falta que ela pode te fazer? Pra mim, não. Pra mim, não faz falta, não. Será que você não tá confundindo as coisas? Confundindo o quê? Com quem? Eu acho que você tá aí com ciúmes dessa relação do teu pai. Não, tem ciúme, não. Ciúme. É, é assim. Parece que você tem inveja desse casamento legal que eles têm. Não sei. Quer dizer, na verdade, eu acho que você gostaria de ter uma relação com uma pessoa como seu pai tem com a Bianca. É. Pode ser. Só que essa pessoa não tem que ser necessariamente a Bianca. Verdade. A Rafinha desistiu de viajar. Que é isso, meu? É, meu. Mais um gênio perdido pra humanidade. Oi, Paulista. Tudo bom? Meu almoço tá pronto? Só tem 20 minutos. Chá comigo, Beth. Esquenta a gororoba no segundo. Gororoba não, Paulista. É a comida do meu filho. Muita vitamina, proteína e ferro. Você vai ver, vai ser a garota mais saudável do mundo. É pra quando? Meus cálculos estão pro dia 13 de agosto. 13 de agosto? Segunda-feira. Não, 13 de agosto cai numa quarta-feira. Eu sei. É porque no ano de 2012, o dia 13 de agosto cai numa segunda-feira. Ah, é? Isso. É ruim? É, porque em 2012 ela vai estar fazendo 15 anos. Aniversário de 15 anos numa segunda-feira é horrível. Nossa, e como é que você fez esse cálculo assim, tão rápido? Ah, fazendo. Mas o importante é você pensar nessa festa de 15 anos. Não tem nada mais importante pra uma menina do que uma festa de 15 anos. E você também tem que torcer pra ela nascer no dia 11. E por quê? Porque aí a festa vai cair no sábado. É o melhor dia pra festas. Ah, eu não me conformo com esse desperdício. Uma menina com esse potencial todo, gastando com bobagem. Ela devia ir pra aquela escola. Mas ela tava afim. Quem disse? Ela. Ela queria ir. Não queria ficar longe da mãe. Ih, mexeu. Você viu? Vou torcer pra ter uma menina assim, inteligente, igualzinha você. Ih, vira essa boca pra lá. É, por que você não gosta de ser inteligente? Tô nem aí. O ruim é ser mãe de uma menina assim. É horrível, você não tem ideia. Olha, da minha parte, a Rafaela vai ter toda a assistência necessária. Pode falar pra psicóloga dela que nós da Malhação vamos dar muito trabalho pra ela se acalmar. Ai, eu agradeço tanto, Joana. Sabe que é verdade? A Rafaela melhorou muito depois que ela entrou aqui. É, ela já fez até algumas amizades, né? Ela tá se dando super bem com a Ângela. E com o professor Eduardo. É, e eu aprendi que não existe melhor calmante que a atividade física. É verdade, a psicóloga disse que o exercício físico libera uma... Ai, como é que é aquilo? Uma beta... Beta endorfina. Isso! Ô, Andréia, se você quiser, eu posso dar uma força pra Rafinha. É, eu tô, assim, completamente fascinada por esse assunto de superdotados. Ai, não, por favor, Pamela, eu não quero nem mais falar sobre isso. Eu prometi pra Rafaela que daqui pra frente eu vou tratá-la como uma criança absolutamente normal. E ela me prometeu que ia tentar ser uma criança normal. É assim que tem que ser. Sei muito bem o que elas querem, Alex. Mas não tá certo a Andréia deixar a Rafinha jogar uma oportunidade como essas pro alto. Eu não me conformo. Ô, Fausto, a Rafaela é uma criança. A gente não pode esquecer disso, não. Se ela vai sentir falta da mãe dela, o que, que a gente pode fazer? Eu concordaria com você se ela estivesse numa boa, se ela estivesse feliz. Mas eu sei que ela não tá. Essa menina tá carente de uma série de coisas. E que eu sei que a mãe dela não tem capacidade suficiente pra suprir. Você tá tendo raciocínio frio, Fausto. Meu Deus, ela ama a filha, isso é que importa. Eu não acho. Olha, vai ver, Fausto. Elas vão ser muito mais felizes dessa maneira. Eu não concordo. Sabe qual é meu medo? Não, numa boa, eu não tenho nada contra. Mas é ver essa menina daqui a um tempo atrás de um balcão de uma loja, completamente deprimida e o que é pior, culpando a mãe. Peraí, Fausto, ah, eu posso até te dar razão agora. Mas você quer saber?
Eu acho que em assunto entre mãe e filha, o melhor que a gente tem a fazer é não se meter, Fausto. Ah, mas eu vou me meter. Ou você acha que eu vou ter coragem de deixar esse talento todo desperdiçado como o terror dos açougueiros ladrões? Como é que é? Nada, véi. Deixa eu falar uma coisa, Alex. Eu vou mudar o rumo dessa história. Pode escrever.